Brasil também quer aumentar o fluxo de turistas entre os dois países. O ministro Gastão Vieira comemorou a inclusão do item turismo na agenda do BRICS. Veja na entrevista exclusiva da repórter Carla Vatia. O turismo também foi destaque nesta primeira visita oficial da presidenta Dilma Rousseff à Índia. Eu vou conversar agora com o ministro do Turismo, Gastão Vieira. Ministro, o senhor participou de várias reuniões, né? De que forma, então, o turismo foi tratado nessa viagem? O que ficou acertado? Quais são as metas? Olha, inclusive, uma reunião de ministros do turismo dos países que compõem os BRICS vai ser a próxima atividade que vamos ter. Porque a expressão turismo como uma atividade econômica constou da declaração final do chefe de Estado, mostrando que tanto o turismo, quanto o esporte, quanto a cultura passaram a fazer parte dessa agenda entre os BRICS. E como é que é o turismo entre Brasil e Índia e entre o Brasil e os BRICS? Olha, embora o Brasil, a Rússia, a Índia, a China sejam os países que mais se destacam com visitantes por todo o mundo, a nossa relação ainda de turismo com a Índia tem muito ainda para ser explorada. Nós apenas 11 mil brasileiros em 2010 visitaram aqui a Índia, 18 mil indianos visitaram o Brasil no mesmo período, então nós temos um amplo espaço, uma ampla possibilidade de estabelecermos uma relação que tanto o Brasil quanto a Índia aumentem tanto o número de turistas brasileiros aqui, quanto o número de turistas indianos no Brasil. Especificamente pediram eles nossa colaboração, eu me refiro a uma reunião que tivemos com o ministro de turismo aqui da Índia, eles querem um pouco da nossa experiência em turismo de sol e praia, turismo de aventura, e nós temos muito interesse no turismo rural, que eles já praticam aqui na Índia, e também um turismo de bem-estar ligado à medicina, meditação, etc., em que eles também estão bem avançados e bem adiantados. Na verdade, vamos fazer uma agenda comum, brevemente representantes do Ministério do Turismo da Índia vão ao Brasil, e a partir daí eu tenho certeza que teremos um amplo caminho a percorrer. Copa do Mundo e Olimpíadas também pode ser uma oportunidade para fazer essa aproximação? Olha, é uma enorme oportunidade, o Brasil está muito atento a essa perspectiva, não apenas com a Índia, mas como vários outros países, mas aqui na Índia o futebol brasileiro é uma paixão para uma parte muito considerável dos indianos. Eles falam muito nos jogadores brasileiros, citam pelo nome, anseiam uma apresentação da seleção brasileira aqui na Índia e, acima de tudo, eles querem o nosso apoio para que os indianos possam participar ativamente desses grandes eventos esportivos que vamos ter, tanto da Copa do Mundo quanto das Olimpíadas. Muito obrigada pela entrevista. Eu conversei com Gastão Vieira, que é ministro do Turismo. Carla Vatia, de Nova Delhi, para a NBR. Podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, a NBR e a TV do Governo Federal.